Você chega perto de mim, fico assim sem saber o que fazer. Menina, você me deixa louco. Perco o rumo e nem sei mais o que dizer. É, quando te vejo fico louco, louco por você. Menina, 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 menina. Seu remeleixo me fascina, seu olhar me enfeitiçou. E agora você é minha menina. Eu sou seu preto cantador. Menina, quero você, menina. Me dá seu amor, menina. Quero você, menina. Me chama que eu vou, menina. Quero você, menina, me dá seu amor, menina. Quero você, menina, me chama que eu vou. Quando você chegar perto de mim, fico assim sem saber o que fazer. Menina, você me deixa louco. Perco o rumo e nem sei mais o que dizer. É, quando te vejo fico louco, louco por você. Menina, seu remeleixo me fascina, seu olhar me enfeitiçou. E agora você é minha menina. Eu sou seu preto cantador. Menina, quero você, menina. Me dá seu amor, menina. Quero você, menina. Me chama que eu vou, menina. Quero você, menina. Me dá seu amor, menina. Quero você, menina. Me chama que eu vou. De Moraes, como é que você define o seu estilo musical? Eu gosto de dizer que é um MPB mais moderna. Gosto muito de samba, até fiz um projeto de samba rock, que é o Salada Samba Groove. E tô até no estúdio com algumas músicas gravando e tal. Mas eu gosto de música, eu gosto de experimentar, gosto de ouvir coisas novas e isso pra mim me faz muito bem, é o que eu curto de fazer. Lembro que há muitos anos eu vi um show seu e era um mais pop rock, assim. Eu achei que você mudou, foi mais para um sambinha. Aconteceu isso assim, mesmo? A minha história é bem longa. Eu comecei ouvindo as coisas da minha família, meu pai ouvia muita música. Na sequência eu comecei a ouvir Legião Urbana, engraçado. Fiquei fã do Renato Russo. Depois eu comecei a tocar samba e fiquei muito tempo tocando samba, que é o estilo que mais me marca, né? É o samba mesmo. E depois eu fiz uma pesquisa de samba rock, que eu também tenho até um projeto que funciona até hoje, o Salada, a gente sempre se apresenta por aí. Mas hoje eu estou experimentando, eu adoro samba rock, adoro MPB, a música do mundo também eu estou ouvindo e eu curto isso aí. E o seu estilo, assim, Eu às posso vezes dizer... parece um pouco com Djavan. Acho que isso já foi um pouco. Eu também, logo quando eu parei de tocar samba, eu comecei a ouvir Djavan, Gonzaguinha, Milton Nascimento e tal, os nossos ídolos aí da MPB. E isso deu uma mexida comigo, com certeza. Eu fiquei muito fã do Djavan. Hoje eu consigo mostrar nas minhas músicas minha personalidade, eu creio, muito mais do que antes. Antes eu ficava... porque é normal isso até. A gente aprende com o artista, curte, vira fã e acaba absorvendo, né, tocando um pouquinho daquilo que ele faz. Mas hoje eu estou mais
no meu estilo mesmo, eu creio que tá bem forte a minha personalidade. Solidão, cachaça, caia. Yeah, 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 yeah. Mundo novo, vida nova. Pé na estrada, eu vou me embora. Yeah, yeah, yeah. Chega de viver entre sim e não. Eu quero ser feliz. Eu quero ser feliz. Minto se disser que não te quero mais. Mas eu tenho que ir, mas eu tenho que ir. Liberdade, liberdade, solidão, cachaça, caia. Yeah, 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 yeah. Mundo novo, vida nova. Pela estrada eu vou me embora. Yeah, yeah, yeah. Quero andar, quero correr, me distrair, me diluir com tudo que há de bom nessa vida. Quero tudo que tenho direito. Mesmo sem ver, posso entender que meu olhar vai mais além. O que posso ver, bem mais além. Bem mais além. Liberdade, liberdade, solidão, cachaça, caia. Yeah, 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 yeah. Mundo novo, vida nova. Pé na estrada eu vou me embora. Yeah, yeah, yeah. Chega de viver entre si, não. Eu quero ser feliz. Eu quero ser feliz. Minto se disser que não te quero mais. Mas eu tenho que ir. Mas eu tenho que ir. Liberdade, liberdade, solidão, cachaça, caia. Yeah, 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 yeah. Mundo novo, vida nova. Pela estrada eu vou embora. Yeah, yeah, yeah. Dip, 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 sei o que posso, menos faço e aconteço. Às vezes me aborreço, mas logo, logo esqueço. Porque sei que na vida tudo tem seu preço e cada um tem aquilo que merece. Não preciso provar nada pra ninguém. Sei o que sou, vou à luta, sou do bem. Falem bem ou falem mal, deixe que falem de mim. De verdade não me importo, tô nem aí. Tô nem aí, camarada. Tô nem aí, camarada. Tô nem aí, camarada. Tô nem aí. Já te disse que não gosto de fuxico. Me disse de fulano. Pode ir parando com esse papo, que eu já não estou mais aguentando. Felicidade alheia incomoda muita gente. Inveja é coisa de gente incompetente. Podem falar o que quiser de mim. De verdade não me importo, tô nem aí. Tô nem aí, camarada. Tô nem aí, camarada. Tô nem aí, camarada. Oh meu Deus, o que faço eu? Nesse mundo do cão tô perdido. Vou na fé, mesmo assim não desisto. Sei que meu dia logo vai chegar. Enquanto isso eu vou aos trancos e barrancos. Se eu cair, olho pro céu e me levanto. Não me importa o que dizem nem ligo. Tô nem aí, camarada.
te disse que não gosto de fuxico, de disse-me-disse de fulano. Pode ir parando com esse papo, que eu já não estou mais aguentando. A felicidade alheia incomoda muita gente, mas inveja é coisa de gente incompetente. Podem falar o que quiser de mim, de verdade não me importo, tô nem aí. Tô nem aí, camarada, tô nem aí, camarada, tô nem aí, camarada. Tô nem aí, camarada, tô nem aí, camarada, tô nem aí, camarada. Engraçado que tem músicas que a gente nem pensa em fazer, a gente simplesmente vai fazendo e essa foi desse jeito. Eu estava com raiva, a raiva tinha passado, mas estava meio chateado e não é só comigo que acontece isso, é com muita gente. A gente ouve, né, muita gente falando de fulano, às vezes na brincadeira, né, tem gente que faz as coisas com carinho e tem outras não, tem outras que já, né, já querem, porque são assim mesmo, o ser humano tem vários tipos de pessoa. Então eu cheguei em casa e simplesmente fui falando, escrevendo pra fora. E a música ficou pronta no mesmo dia, rapidinho. Nem aí, camarada. Ficou bem legal. Agora, a música Canção de Niná é especial, né? Ela parece ser bem dúvida. especial. Eu tenho 2 filhos e essa música foi feita para o meu primeiro filho, Daniel. É engraçado que a primeira parte eu fiz antes dele nascer, né? Aí uma vez eu estava tocando num lugar e eu me olhei no espelho assim, e aí eu vi, ele já tinha nascido e eu não tinha terminado a música, né? Mas eu já tinha parado, a música estava guardadinha. E quando eu me olhei no espelho, eu vi a imagem dele em mim, né? Aí tanto é que tem uma parte que eu falo, me vejo nos seus traços, né? Te vejo nos meus traços e vice-versa. Funciona das duas formas. Aí eu cheguei em casa na mesma noite e terminei a música, né? Realmente é uma música muito especial, é o meu primeiro filho, né? Eu tenho 2 e marcou muito, sempre canto porque eu gosto muito, as pessoas, os meus amigos, os meus fãs, as pessoas que me acompanham, que conhecem, sempre pedem essa música. É lindíssima. Onde estou? Quem sou eu? Perdido na vida, me encontrei por aí, num beco sem saída, sem saber que você, sonho meu, seria a razão pra eu viver uma nova vida. Enfim, te tomei nos meus braços com muita emoção. Te vejo nos meus traços, canto pra te ninar. Onde estou? Quem sou eu? Perdido na vida, me encontrei por aí, num beco sem saída, sem saber que você, sonho meu, seria a razão pra eu viver uma nova vida. Enfim, te tomei nos meus braços com muita emoção.
traços, canto pra te ninar. Quero te encontrar um dia no farol de Santa Luzia. Quero te encontrar um dia no farol de Santa Luzia e guiar o meu coração em sua direção, guria. Claros clarões de luar, todas razões pra viver e nunca mais esquecer nosso amor de carnaval. Quero dançar com você na barra fera da noite, em qualquer que seja a fantasia, no farol de Santa Luzia. Quero te encontrar um dia no farol de Santa Luzia. Quero te encontrar um dia no farol de Santa Luzia e guiar o meu coração em sua direção, guria. Claros clarões de luar, todas razões pra viver e nunca mais esquecer nosso amor de carnaval. Quero dançar com você na barra fera da noite, e qualquer que seja a fantasia, no farol de Santa Luzia. Quero te encontrar um dia. Essa música é do meu amigo Rogerinho Borges. Ele me ofereceu na época. A gente convivia muito no projeto que a gente tinha toda segunda-feira em Vila Velha, na Praia da Costa, que era o Segundas Intenções. Era um projeto de música autoral, poesias, enfim. E às segundas-feiras a gente se encontrava lá para conversar, para compor, para escrever e tal. E ele me mostrou essa música, eu gostei, falei, poxa, que legal, cara, vou gravar. Né? E muito legal essa música, tá no primeiro disco daqui para frente, né? E adoro isso aí, ouvir outras músicas. Estou agora ouvindo músicas de outros compositores que tem o CD que eu estou gravando, né? Que é o... Ia te perguntar justamente disso. Você falou de um primeiro CD e agora eu estou falando de outras músicas que você está gravando. Então você já tem um CD lançado e está indo para o próximo? Eu fiquei muito tempo sem gravar, né? E nessa eu acumulei algumas músicas. E agora, como o projeto do Samba Rock eu fiz por alguns anos, esse trabalho que eu estou em estúdio gravando é o do Samba Rock, é o do Salada Samba Groove, né? Essa música
A Caminho do Sol, ela já é de um projeto novo, né? Mas esse ano eu termino o Salário, volume 1, e já na sequência a gente já vai partir para Caminho do Sol, que é o novo agora, a visão mais moderna, a visão mais ampla, vendo o mundo como referência e tal, né? Bom, quem quiser um contato seu, te contratar para um show ou saber da sua agenda de shows, onde que pode ir? Qual site, qual endereço? Sim, pode ir no Facebook mesmo ou no Instagram. No Instagram é de Moraes BR, né? E no Facebook é de Moraes 2, ou na fanpage @de Moraes Música. E essas músicas, muitas de sua composição mesmo, que te inspira, o que te faz escrever? Antigamente eu compunha mais em cima das minhas emoções somente, né? O que eu estava sentindo, o que eu estava passando. Hoje eu tento observar mais as coisas. Estou num dilema muito grande de conseguir dizer um pouco do que está acontecendo, falar de coisas boas também. Essa música, por exemplo, A Caminho do Sol, ela fala de felicidade, fala de escolha, né? Então é importante a gente também falar com o coração, falar de amor e tal, mas as coisas que estão à nossa volta são muito importantes. A gente está sempre observando, porque as pessoas se identificam, as pessoas vivem aquilo ali. Então é muito legal isso também. Estou desse jeito agora. Se não for por amor, então pra que viver? Ser feliz é aprender na pureza de ser muito mais que o bem e poder encontrar equilíbrio, caminhar na trilha do sol é ser livre pra voar, feito passarinho, aprendiz do seu viver, fora do ninho, viajante no planeta azul terra, desbravando o porquê de ser simples, enfim, bem feliz, simplesmente feliz, bem feliz, cantante feliz. É um instrumento novo para mim, eu tenho esse ukulele há pouco mais de um ano e eu estou aprendendo, né, na verdade, usando para compor e tal, e formatar uma nova visão de música. Então, estou aprendendo muito, está muito divertido. Se não for por amor, então pra que viver? Ser feliz é aprender na pureza de ser muito mais que o bem e poder encontrar equilíbrio, caminhar. Muitíssimo obrigada por ter Eu que participado com a agradeço. gente, tá? Agradeço demais. Parabéns pelo seu trabalho, seu projeto autoral é lindíssimo. Que você tenha muito Obrigado. sucesso. Valeu. Bom, você que nos assistiu, espero que tenha gostado do programa com Di Moraes. Se quiser indicar alguém para participar, entre em contato com a gente. Eu te aguardo no nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Enfim, bem feliz, simplesmente feliz, bem feliz, cantante feliz, bem feliz, simplesmente feliz, bem feliz, cantante feliz.